Como vocês viram no título do vídeo, hoje finalmente eu estou aqui para falar sobre um dos últimos lançamentos da Creamy, que foi o Retinal. Sim, eu demorei um pouquinho para vir aqui falar para vocês sobre esse produto, porque eu estava testando ele bem a fundo para falar tudo para vocês, porque vocês sabem que esse quadro aqui no canal chamado Desmasclara, a gente esmiuça todos os produtos de skincare e tira todas as suas dúvidas, desde a embalagem, preço, como que usa, textura, falo sobre os ingredientes e é claro, a minha experiência. Lembrando que esses vídeos são baseados na minha experiência de resenha, então tudo que vocês vão ver aqui foi baseado no meu tipo de pele, que é sensível, oleosa e acneica, e a minha experiência de uso, mais os meus gostos pessoais de textura e tudo mais. Normalmente esses vídeos ficam mais longos, então eu deixo o tempo de cada tópico aqui embaixo. Então se você estiver interessado em saber só sobre os ingredientes, o tempo vai estar aqui embaixo, é só você rolar o cursor para você ir direto pra lá, assim como o tempo da minha experiência, assim como o tempo do preço e outros tópicos que a gente fala aqui também. E se você caiu aqui de paraquedas, saiba que a gente já tem vídeo testando todos os produtos da Creamy. Todos os produtos da Creamy. Eu só tava devendo esse aqui e o próximo lançamento, que são os lip balms em parceria com a The Coffee, com um cheirinho de café. Aguardem que vem aí. Se você tiver interesse em saber mais sobre algum produto, a playlist vai estar aqui em cima e no box de descrição pra você ir direto, pra você conferir todas as resenhas de todos os produtos, tá bom? Como eu já demorei muito pra vir falar sobre esse produto aqui, vamos começar logo esse vídeo pra gente conversar sobre o Retinal da Creamy. Começando com o tópico de embalagem, a embalagem é a clássica da Creamy, aquela de pump, de rosquear, é só você rosquear que ela sobe e rosquear pra baixo que ela desce. A minha, como vocês podem ter ouvido, ela tá com um pequeno rangido, olha só. Às vezes ela faz esse rangido, às vezes ela não faz esse rangido, deve estar pegando alguma coisa aqui dentro, porém isso não atrapalha em momento algum o meu pump, ele continua funcionando normalmente. Eu aperto e sai produto, eu fecho ele, lacra de volta. Então apesar desse barulho irritantezinho que essa embalagem veio pra mim com esse pequeno probleminha, não interfere no uso do produto, então pra mim é um ponto que eu nem considero. Mas eu sei que muita gente pode se incomodar, por isso que eu estou falando aqui pra vocês que talvez a sua embalagem venha com esse rangido, mas que não interfere, pelo menos no meu caso, não interferiu no uso do produto. E eu gosto muito dessa embalagem porque é uma embalagem que não entra em contato com o ar. A Creamy tem alguns refis, como eu já falei aqui pra vocês, inclusive vou deixar o vídeo aqui em cima onde eu falo sobre os refis da Creamy aqui. E esse é um produto que, apesar da embalagem ser a mesma, ele não tem refil. Mas eu vou tirar aqui pra vocês verem o que eu quero dizer com isso. É aqui que tá o produto, sabe? Então quando você gira ele, ó, quando você gira o produto, aí ele abre. Assim ele fecha. Mas o produto tá aqui embaixo. Então eu gosto muito dessa embalagem, porque é uma embalagem que ela não entra em contato com o ar. Então pra oxidar, pra perder a eficiência, demora muito mais do que embalagens convencionais. Dos produtos de skincare e da Creamy também, esse produto aqui tem 30 gramas, o que é a média de sérums, de tratamentos, de cosméticos que a gente tá acostumado a ver. Realmente são 30 gramas. É meio que o padrão, assim, muitas marcas fazem com 30 gramas. Agora falando um pouquinho sobre preço e condições de pagamento. O Retinal da Creamy está avaliado por R$119, o que é um pouquinho acima do que a gente tá acostumado ali. Dentro da própria Creamy mesmo, eles têm o peptídeo, que é até mais caro do que isso, mas mais de R$100 já é um produto mais salgado, né? Eu sei que muita gente não tem esse dinheiro pra gastar em skincare. E eu sempre falo que preço é muito relativo. O que é barato pra você pode ser caro pra mim e vice-versa. Vai depender muito das suas prioridades, do que você prefere gastar o seu dinheiro. Então no final do dia é você que vai decidir se R$119 vale a pena nesse produto aqui. E eu sempre falo que você pode não achar barato, mas eu sempre comparo com o mercado. E é muito difícil comparar esse produto aqui com o mercado, porque não existe nenhum produto que tenha retinal. Porque, assim,
A gente tá muito acostumada a ver retinol, né, nas prateleiras. Inclusive, a própria Creamy tem um excelente retinol. Vou deixar aqui em cima a resenha. Eu amo o retinol da Creamy. Inclusive, talvez você tenha achado que eu estava falando errado até agora, que na verdade é retinol e não retinal, mas não. O retinal é um outro composto que eu vou explicar pra vocês quando eu for falar sobre os ingredientes. Já falei que o tempo vai estar aqui embaixo se você quiser saber mais sobre isso. Mas é muito difícil porque a Creamy foi uma das primeiras, uma das pioneiras que trouxe pro Brasil um produto que tenha retinal. Então assim, só pela exclusividade, eu já acho que é um preço ok pro mercado. Não estou falando que é barato ou se é caro. Falando que pro mercado, por ser uma fórmula bem pioneira aqui no Brasil, eu acho que R$119 é um preço bem ok dentro do mercado. De novo, não tô falando que isso é barato, tá? Tô falando em relação ao mercado. Mas a Creamy dá algumas condições de pagamento para facilitar a nossa compra. Inclusive, se você quiser comprar só esse produto, a Creamy deixa você dividir ele em duas vezes de R$59,95. Mas a gente sabe que quanto maior o valor da compra total, mais vezes você consegue dividir. E também tem o frete grátis acima de R$160. Então talvez valha a pena você esperar acumular alguns produtos que acabaram para você fazer uma única compra, porque assim você consegue dividir em mais vezes e conseguir o frete grátis, porque se você, assim como eu, odeia pagar frete, porque assim, eu odeio pagar frete, porque pra mim eu tô pagando uma coisa que não vai ser pra mim, sabe? Então eu prefiro gastar em mais produtos que vão ser pra mim do que pro frete. Fez algum sentido pra vocês? Eu não sei. Eu só sei que são algumas diquinhas que eu sempre dou, que é se você não quiser pagar frete, se você quiser parcelar em mais vezes, pro valor da parcela ser menor mesmo, você pode juntar alguns produtos que você queira comprar e fazer uma única compra, ou chamar alguns amigos que estão interessados em testar a Creamy ou repor alguns produtos, e aí vocês fazem uma única compra. Vocês não pagam frete e vocês conseguem dividir esse valor e fica mais tranquilo pra vocês. Mas essa condição só melhora. Além de todas essas dicas que eu dei pra vocês, eu também tenho cupom de desconto. Cupom de 10% de desconto em todo o site da Creamy. Então você pode comprar esse ou qualquer outro produto da Creamy. O meu cupom vai estar passando aqui embaixo pra vocês. Lembrando sempre que também tá no box de descrição, se você quiser só conferir cupom também. Então você consegue ter cupom de desconto e adicionar ali nessas condições que eu falei pra vocês. Então assim, ó, a Creamy dá várias condições pra você conseguir comprar o que você quiser. E agora vamos pra proposta e a função do retinal. Eu falei pra vocês que muita gente confunde o retinal com o retinol. Eles são da mesma família. A proposta é basicamente a mesma coisa, só que a principal diferença entre eles é que um é mais forte do que o outro. Então quer dizer, Maria Clara, que o retinol ficou obsoleto depois do retinal? Não. Porque tem peles que não aguentam o retinol. Tem peles que não aguentam o retinal por ele ser mais forte. Então o retinol pode ser uma opção para essas peles que não aguentam esse produto aqui. Mas enfim, a gente já vai falar mais sobre isso. Vamos falar sobre a proposta do retinal. A principal proposta dele é melhorar as rugas que vão surgindo na nossa pele. Além de tudo, ele também promete uniformizar o tom e, consequentemente, a textura também. Ele também promete reduzir os poros dilatados. Uma coisa que eu sempre falo aqui, que a gente tem que parar de se encanar com essa questão de poros, porque a nossa pele respira pelos poros. Os poros são normais. Todos nós temos poros, mas o que acontece é, os poros dilatam e se contraem. Quanto mais dilatados os poros estão, mais propensão tem de entrar bactérias, de entrar sujeira, de entrar poluição e causar alguma espinha, alguma irritação na pele, alguma inflamação. Então por isso que é legal esses produtos que prometem reduzir os poros dilatados. A gente não tá falando de reduzir os poros, porque isso não tem como. Os poros é a nossa pele. Poros é por onde a nossa pele respira. Mas a gente tem como controlar essa questão de dilatação dos poros para eles ficarem mais fechadinhos. Consequentemente, eles ficam menos aparentes quando estão mais fechadinhos, porque isso faz com que a nossa pele esteja mais protegida contra fatores externos, sem causar alguma irritação na nossa pele. Mas calma que a gente ainda não acabou, porque a próxima proposta desse produto é deixar a pele mais firme
e elástica. Pode ser que vocês acham que isso é contraditório, porque se você tem elasticidade, como é que você vai ter firmeza? Mas é diferente porque, assim, a nossa pele se move. A gente tá falando, a nossa pele se move. E quanto mais a nossa pele se move, mais ruguinhas de expressão a gente pode ter. Então, quando a pele tá mais elástica, mais hidratada, a pele vai esticar e vai voltar pro lugar. Ela não vai vincar e criar uma ruga, por exemplo. Então, é muito legal a gente ter essa questão de elasticidade na pele pra gente conseguir se mover normalmente, viver a nossa vida normalmente, sem se preocupar que a gente tá fazendo movimentos muito bruscos que podem, no futuro, causar rugas. E a firmeza da pele é essa questão do envelhecimento mesmo, né, gente? A gravidade puxa tudo pra baixo. Conforme a gente vai envelhecendo, o nosso rosto vai caindo. Então, tem ingredientes aqui nessa fórmula que promovem essa firmeza na pele, manter a sua pele firme e elástica. E isso, consequentemente, ajuda na melhora das rugas, porque, né, uma coisa vai levando a outra, como eu acabei de explicar pra vocês. Além de tudo, ele tem alguns ingredientes aqui que controlam a oleosidade da pele e aquele brilho excessivo que pode aparecer nas nossas peles oleosas. E a Creamy fala que ele é indicado pra todos os tipos de pele, mas ele é pensado especificamente para peles maduras, porque ele tem essa questão de firmação de pele, elasticidade, melhora das rugas que já estão na nossa pele. Então, ele tem essa proposta que você pode usar como prevenção, mas você pode usar pra você que tem pele madura também. E agora vamos falar um pouquinho sobre como que usa esse produto. Esse produto é de uso noturno. Gente, eu sempre falo isso aqui, eu vou ficar me repetindo, vocês podem me chamar de chata, mas é que toda vez que a gente fala de ácidos ou produtos que são muito fortes, tipo retinal aqui, retinol, ácido mandélico, glicólico, enfim, todos os tipos de ácido que podem causar alguma irritação na nossa pele, eu acho que a gente tem que ter muita responsabilidade. Tanto eu falando pra vocês, quanto vocês, consumidores, também. E o meu papel é alertar vocês que esse é um produto bem forte e que não é pra ser usado de dia. Por quê? Esse é um produto fotossensível, então a luz solar vai sensibilizar a sua pele se você estiver usando esse produto. Tomem muito cuidado com o tipo de produto que vocês coloquem no rosto, tá, gente? Porque os ácidos são maravilhosos para nossa pele. Pode trazer muitos benefícios, mas a gente tem que ter responsabilidade, tanto eu indicando para vocês, quanto vocês também comprarem o produto e usar da forma correta. Então, por favor, use esse produto somente à noite e no dia seguinte usa sempre protetor solar. Isso independente se você estiver usando ácidos ou não. Mas se você estiver usando produtos muito fortes como esse aqui, é essencial, é indispensável você usar protetor solar. Porque a nossa pele vai sendo renovada com muita mais facilidade, a nossa pele vai ficando mais fina e os danos causados pelo sol podem danificar muito mais a pele. E a gente tá falando assim de câncer de pele, gente. Câncer de pele. Então, pelo amor de Deus, tomem cuidado e usem sempre protetor solar, principalmente se você estiver usando produtos assim, tá? Então, esse produto é exclusivamente de uso noturno. Um pumpzinho dele já é o suficiente para você aplicar em todo o rosto, porque ele tem uma textura, que a gente já vai falar sobre isso, mas ele desliza muito fácil na pele. Então, um pump é o suficiente. Isso significa que ele vai render muito, tá? Porque é um produto exclusivo para noite, e um pump você consegue fazer o rosto inteiro. Então, imagina, ele vai render bastante. A Creamy sempre indica você adicionar esse produto à sua rotina aos poucos, tá? Isso e qualquer outro produto mais forte, né? Se você não estiver acostumada a usar ácidos e produtos mais fortes, vai com calma. Introduza esse produto uma vez por semana, depois uma vez a cada 3 dias, um dia sim, um dia não, pra você ver como sua pele reage, porque é outra coisa que eu sempre falo por aqui, que a gente tem que aprender a entender a nossa pele. O que a nossa pele tá pedindo? Porque a nossa pele vai mudando diariamente, assim. A gente tem um tipo de pele, mas às vezes tem um dia que a nossa pele tá mais oleosa por alguma coisinha que a gente comeu, ou às vezes tá mais seca porque o tempo tá muito seco, ou às vezes tá mais sensível por alguma questão externa ou interna. Então a gente sempre tem que tomar cuidado e prestar atenção na nossa pele pra saber o que ela pede. Então, viu que sua pele tá sensibilizada? Deixa esse produto um pouco de lado, vai testando espaçadamente até a sua pele acostumar e você entender qual o melhor tipo de uso pra ele. Então você pode usar diariamente,
Você pode usar um dia sim, um dia não. Você pode usar uma vez por semana ou quando você sentir que a sua pele está necessitada. Então isso é muito pessoal e individual, a quantidade de vezes que você vai usar na semana, tá bom? Então preste atenção no que sua pele diz e tome cuidado e vão introduzindo esses produtos mais fortes, tanto esse quanto outros, aos poucos na sua rotina. Outra coisa muito importante que eu tenho que falar pra vocês, o retinaldeído, certo? E esse ingrediente não pode ser usado por pessoas que estão grávidas ou pessoas que estão amamentando, ok? Ou pra você que deseja engravidar ali a um curto prazo, tome cuidado, porque ele tem uma absorção muito forte, então ele sempre, sempre consulte o seu dermatologista, porque é muito importante a gente saber o que tá colocando no nosso rosto, eu sempre falo isso. A minha palavra não vale de nada se o seu dermatologista falar que você não pode usar, tá bom? Então sempre, sempre consulte o seu dermatologista, porque só ele vai saber o que é melhor pra sua pele, ok? E agora vamos falar um pouquinho sobre a textura e a aplicação. A textura dele é um creme, e ele é um creme muito gostoso de aplicar, porque ele é assim, ele é denso, mas ele não é pesado. Porque, né, eu que tenho pele oleosa, acneica, porém sensível, eu gosto de certos tipos de texturas na minha pele. E eu não gosto de cremes muito pesados, mas eu gosto de cremes densos. A principal diferença entre creme denso e creme pesado é que creme denso a minha pele absorve muito bem. E creme pesado, eu fico sentindo aquele creme pesando na minha pele. Parece que tá abafando o meu rosto, sabe? Parece que não deixa a minha pele respirar. E esse produto, ele é denso, mas ele é absorvido muito facilmente pela minha pele, que é oleosa, inclusive. E a aplicação é muito gostosa, porque ele é muito gostoso de aplicar. A textura é muito gostosa, porque ele desliza muito fácil. E uma coisa que eu tenho que falar pra vocês, que vocês estão vendo aí, ele é amarelo, né? Ele é amarelo. Então, por alguns minutinhos, até a sua pele absorver o produto, você vai ficar parecendo Simpsons. Você fica um pouquinho amarela, tá? Ele deixa uma corzinha amarela no seu rosto. Mas isso some depois que a sua pele absorve todo o produto. E, vamos ser sincera, esse produto é pra ser usado à noite. Então, se você ficar com a cara amarela pra ir dormir, não vejo problema. Com a cara amarela não me incomodou, mas eu tenho que falar aqui pra vocês, porque pode ser que incomode alguma pessoa. E agora sim, vamos falar sobre os ingredientes deste bonitinho aqui, começando com o principal deles, o retinaldeído. Aqui, o retinaldeído está numa concentração de 0,05%. Para algumas pessoas isso pode ser pouco, mas eu sempre falo aqui que nem sempre uma alta concentração de produto vai ser mais eficaz. Porque às vezes uma alta concentração de produto pode sensibilizar a sua pele e fazer o efeito rebote. E você não ter os benefícios que teria se tivesse uma dose menor. Um bom exemplo disso é a questão de remédios e venenos, não é mesmo? Para um remédio se tornar um veneno, é apenas a dosagem. E isso acontece exatamente com os cosméticos. Por isso que cada formulação é única. Por isso que a gente tem que tomar cuidado com essas certas marcas que colocam, tipo, nossa, retinol a sei lá quantos por cento, vitamina C pura a sei lá quantos por cento. Inclusive, eu já tenho um vídeo aqui falando sobre a vitamina C pura. Vou deixar aqui em cima pra vocês, porque a vitamina C pura é muito, tem um risco muito alto de sensibilizar a sua pele, ainda mais em concentrações muito altas. Enfim, é isso aí, esse papo de concentração a gente conversa num outro vídeo. E a mesma coisa disso aqui. Então, 0,05% é o ideal pra gente ter os benefícios de todo o retinaldeído. E quais são esses benefícios? A questão desse ingrediente aqui é que ao entrar em contato com a pele, a formulação dele é diretamente convertida em um ácido retinóico. E esse ácido retinóico atua diretamente no DNA das células da barreira cutânea, essas células que estão aí na superfície da nossa pele. E isso faz com que promova uma ação mais rápida e intensa do que o retinol, por exemplo, sabe? Então, apesar do retinal ser transformado num retinóico, essa transformação é tão rápida e tão eficaz que vai ser mais intensa do que o retinol, por exemplo. Além de tudo, o retinal tem uma ação, tem uma absorção muito mais rápida e intensa, e isso faz com que haja diretamente no combate de melhora às rugas que já existem. Então ele vai diminuir essa textura das rugas. Ruga é uma coisa que sim, você só consegue tirar mesmo com botox, essas coisas, né? Então, cremes auxiliam a
envelhecer com dignidade, digamos assim. A gente tem que sempre deixar isso claro, tá? Porque para retirar alguma coisa só com cirurgia plástica mesmo. Além disso, o retinol também tem uma ação clareadora, o que faz a uniformização do tom da pele e, teoricamente, a textura também, porque ele faz essa renovação celular mais rápida e intensa. Ele também tem a capacidade de controlar a oleosidade excessiva da pele, pois é, ele também é indicado para peles oleosas. E o retinaldeído é considerado uma evolução do retinol. Oferece um resultado 11 vezes mais rápido do que o próprio retinol, sem causar maiores irritações, o que é ótimo para nós peles sensíveis também. Próximo ingrediente que temos aqui, eu vou ler aqui na embalagem porque é um nome complicado, que é gluconolactona. Tá bom para vocês? Esse ingrediente é um poli-hidroxiácido. Ele que vai fazer uma renovação celular mais delicada na nossa pele, então ele vai penetrar na nossa pele e vai renovar nossa pele de dentro para fora. Então a gente é aquela esfoliação química que eu sempre falo aqui para vocês, que acontece sem a gente perceber. Isso, consequentemente, melhora a textura, melhora o tom. Então é um combo de produtos que vão agindo diretamente nessas ações e funções que esse produto promete. Além de tudo, esse ingrediente faz com que otimize a penetração dos outros ingredientes que estão nessa fórmula. Então ele meio que abre caminho para os outros produtos serem absorvidos e terem uma maior eficácia dentro da fórmula. E por último, mas não menos importante, a gluconolactona também tem função hidratante. Então, além de todo esse tratamento que ela oferece, ela também vai hidratar a sua pele. É claro que esse produto aqui não é um hidratante, tá, gente? Isso aqui é um produto de tratamento. Então, é sempre legal você colocar junto com o hidratante. Junto que eu digo, aplica o seu hidratante primeiro e depois aplique esse produto, tá? Além do mais, fazendo essa caminha de hidratação antes do seu tratamento, seja esse o retinal ou o retinol ou qualquer tipo de ácido que você vai utilizar ele, por exemplo, o ácido glicólico, o ácido lático, o ácido mandélico, fazendo essa caminha de hidratação, você faz com que o produto que você coloca em cima seja absorvido com mais lentidão. E isso não é uma coisa ruim, porque isso faz com que a nossa pele tenha menos propensão de sensibilidade. Então é sempre uma dica legal que eu uso e dou para vocês também fazer essa caminha de hidratação antes do seu tratamento. Nesse caso, tá, gente? Porque existem tratamentos que você usa antes da hidratação. Aí é uma outra história. Eu tô falando nesse caso, tá, gente? Nesse caso aqui. E o último ingrediente que temos aqui, que também é um nome muito difícil, que eu vou ter que ler aqui, um minuto, que chama Alteostin. Não sei se eu falei certo. Ele é um componente exclusivo derivado das células da árvore Altaea roses. Roses ou roses, o que você quiser chamar. Ela é conhecida por ser uma planta regenerativa e é ele que vai devolver a elasticidade da nossa pele. Lembra que eu falei sobre a elasticidade lá no começo do vídeo? Então, é esse ingrediente que vai ser responsável por deixar nossa pele mais elástica. Então ela vai retirar todas as células que estão danificadas na nossa pele e promover essa elasticidade para deixar nossa pele mais maleável e menos propensa a novas rugas. E agora sim, falando sobre a minha experiência com o retinal da Creamy. Gente, vocês sabem que eu amo muito retinol. Eu gostei muito do retinol da Creamy. Foi um dos poucos retinóis que eu me adaptei assim. Principalmente por causa da textura, eu já testei outros que têm uma textura um pouco mais oleosa, um pouco mais densa, enfim. Eu gosto muito do retinol, então eu tava muito ansiosa para testar esse produto. E eu vou falar uma coisa para vocês: ele é maravilhoso. Para mim, ele foi maravilhoso. Eu não notei alguma questão de melhoras de rugas, até porque as rugas que eu tenho não me incomodam tanto a ponto de eu notar alguma diferença, sabe? Mas desde o primeiro uso desse produto, eu notei que minha pele tá muito mais firme, sabe? Parece que dá um lifting na pele esse produto. E não é aquele lifting momentâneo, não, sabe? É conforme você vai usando o produto. Então, essa questão da elasticidade e da firmeza da pele, eu senti muito com esse produto aqui, tá? Além de tudo, é um produto que não sensibilizou a minha pele. Eu tava com muito receio de sensibilizar a minha pele, mas eu não tive nenhuma reação a esse produto. Minha pele nem ficou vermelha. E olha que assim,
Tem outros produtos que eu uso, tipo o ácido glicólico, que minha pele ficava super vermelha, sabe? E esse produto não aconteceu isso. Minha pele não sensibilizou em momento algum. É um creme muito gostoso de aplicar por causa da textura em creme, porque ele é denso, então ele desliza muito fácil. E uma das coisas que eu notei muito também nesse creme é a maciez que ele deixa, tá? Ele promete muitas coisas a longo prazo. E esse é um tipo de produto que é muito difícil eu falar pra vocês, porque eu testei ele por um mês e meio, tá? Eu já vi esse resultado nesse tempo. Só que esse tipo de produto é uma prevenção. É uma aposta que você faz pro futuro, sabe? Então, esse tipo de produto é muito difícil eu falar pra vocês algum tipo de melhora, porque eu preciso testar, sei lá, uns 6 meses, 1 ano, pra eu conseguir falar pra vocês a questão de melhora de rugas, de melhora de linhas de expressão e coisas do tipo, tá? Mas esse é um produto que eu vi resultado na minha pele em questão de firmeza e de elasticidade. Eu realmente senti a minha pele mais firme usando esse produto e eu gostei muito dele, principalmente porque eu não tive nenhuma sensibilidade. E é um produto que eu acho que vai continuar na minha rotina, porque eu achei ele muito gostoso de aplicar, o sensorial é muito bom, além desses benefícios que eu falei que na minha pele eu notei. O intuito desses vídeos é realmente fazer vocês terem boas compras, tá? Então eu sempre deixo os comentários abertos pra você que já testou esse produto, falar a sua experiência aqui embaixo, porque a sua experiência pode ser diferente da minha, pode ser que você não tenha gostado do produto, pode ser que você tenha sensibilizado. Então, por favor, deixe o seu relato aqui pra gente ajudar as outras pessoas que têm interesse em comprar esse produto. Então, se você gostou, deixa aqui embaixo por que você gostou. Se você não gostou, me deixa também aqui embaixo. Eu quero muito saber se você não gostou, por que não gostou, se deu algum problema na sua pele, se você notou alguma diferença em outras questões que eu não mencionei aqui. Então, os comentários estão abertos, assim, pra gente bater um papo. Ou também, se ficou alguma dúvida sobre esse produto, me deixa aqui embaixo que a gente conversa. E eu tento esclarecer o máximo de dúvidas que eu consegui, tá bom? Mas, no geral, esse é um produto que eu gostei muito. E a questão da oleosidade, de controle de oleosidade, eu não notei muita diferença, porque eu testei esse produto no inverno. Então minha pele ficou menos oleosa do que normalmente fica, tá? Então não testei essa questão de oleosidade, assim, não notei uma diferença, porque minha pele já tava um pouco menos oleosa do que normalmente ela fica no verão. Então por isso que eu não mencionei aqui com vocês. Mas, pra mim, ele valeu a pena por essa questão de firmeza e elasticidade na pele que eu notei, assim. Na primeira semana de uso, eu já notei essa questão. E desde o primeiro uso, eu já notei uma maciez maior no meu rosto também. Então, pra mim, valeu super a pena. Então, eu gostei bastante desse produto. Talvez ele não seja o meu favorito, mas eu gostei muito do produto, ele funcionou muito bem pra mim. E eu quero saber de você agora, se você gostou, se você não gostou. Essa foi a minha resenha do Retinal da Creamy. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal, porque tem sempre vídeo de skincare por aqui. E a próxima resenha da Creamy vai ser aqui, ó. Já tô até em mãos. Os novos lip balms da Creamy, vai ter resenha. Vocês sabem que eu sou muito chata com lip balm. Então, aguardem essa resenha. Já se inscreve pra não perder. Se você gostou desse vídeo, clica no joinha que me ajuda muito. Muito obrigada por ter assistido. Um beijo. Tchau.